Souza. Sejam muito bem-vindos ao canal do Distrito Racing. Hoje a gente está começando a parte legal do vlog do DR, que a gente vai comentar sobre carros. Dentro do vlog do DR, você já viu os vídeos da Alfa 145 com motor 3.0. Tem o para-choque a para-choque, que a gente fala a história e o desenvolvimento dos dois carros do DR, que é o Gol amarelo bola, 1.9 aspirado, e o Gol quadrado chumbinho, que é 1.6 turbo. Nesse período você vai acompanhar o desenvolvimento desses dois carros e, por que não, contar mais histórias de mais outros carros dentro do vlog do DR. E eu vou contar uma coisa que eu nunca comentei, nunca explanei no perfil do DR, que é a história do Legolzinho, que é o meu carro de pista, é o carro que eu uso. Vamos começar com a história que lá atrás, há exatamente 10 anos, eu acompanhava um fórum chamado Hot Campinas e Preparados. Quem é macaco velho aí vai lembrar desses fóruns. Eu não consigo nem mais acessar porque aparentemente eles estão fora já, já são offline. Mas eram fóruns que a gente conseguia muito conteúdo com eles. Onde hoje o que você vê em Facebook e Instagram, a gente fazia isso nos fóruns do Preparados e do Hot Campinas. Pois bem, em 2010 eu já acompanhava o projeto desse carro. Ele era do Henrique Lambert, cara piloto de F3, toca muito. Onde o carro que ele pega para virar temporal. Então ele começou com esse projeto e começou a escrever todo o desenrolado do desenvolver desse carro nesses fóruns e eu acompanhando, porque eu tinha um projeto, eu tinha um carro que era com a mecânica parecida, que era um Voyage. Meu Voyage era 1.9 turbo, só que a mecânica não tinha nenhum preparo de fluxo de cabeçote, não era nada. Era pistão forjado, biela forjada, mas o cabeçote era cru, padaria que a gente fala. E o Gol era algo que eu queria, era um objetivo. Olha, cara, olha a mecânica legal desse carro, acho que eu vou fazer isso pro Gol. Só que, meu irmão, na época eu não tinha condição suficiente para fazer o que ele fazia. Mola de fórmula, suspensão 100% da impacto, tudo de poliuretano. Até mesmo porque o Voyage era meu carro de dia a dia. Então eu usava ele para faculdade, para ir pro trabalho e depois ia pra pista. Mas mesmo assim eu tinha o foco de ter algo parecido com o Gol. Em 2011 eu tive o prazer de ver o último evento de track day da Octane em Jacarepaguá. E eu fui assistir isso e quem estava lá? O tal do Legol. Esse apelido inclusive foi dado aos amigos do Lambert, o famoso P1, as pessoas chamam ele de P1. E eu vi o carro lá. Era um shakedown dele, ele tinha acabado de vir pelo rebuild completo, lataria, pintura, mecânica, tudo, ele fez um rebuild de para-choque, para-choque, era uma estreia de uma série de alterações que ele tinha feito naquela pista, e eu vi aquilo de perto. Então pra mim eu falei, irmão, isso aqui, velho. Então era uma coisa que, tipo, era algo que eu nem imaginava que fosse meio um dia. E eu vi esse carro em ação e, enfim, vi um pega fantástico também nesse dia, que foi do Maverick versus o Corvette. O Maverick do Batistinha e o Corvette do Kid, se eu não me engano. Me corrija nos comentários se eu estiver errado. Tá, eu take, véio, foi sensacional esse vídeo. E eu tava nesse público aí. Enfim, em 2012, esse carro veio para Brasília, o Gol, ele veio para Brasília e foi onde eu tive mais um contato com o Lambert, tive mais um contato com o carro, eu que desci da cegonha, na verdade, aí eu que tava descendo, foi meu primeiro contato com o Gol. Quando eu tirei o carro da cegonha e levei ele pro box, irmão, vocês não têm ideia, velho, a sensação. Falei, cara, eu não tô num Gol, num banco coxa, esparca, apertadinha, socado no chão, né? Eu digo, a postura do piloto baixo, volante alto, aquela quicação, barulhão, blá, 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 eu não tô num Gol, sabe? Aquela sensação de, desculpa gente, mas é, e aí você fica, meu irmão, eu quero isso, velho, eu quero isso. E eu fiquei extasiado, não fiquei apaixonado, fiquei extasiado com aquela sensação, porque eu sabia que era algo que eu não ia chegar tão perto, assim, não ia ter algo tão próximo. Enfim, em 2012 ele veio, e aí ele saindo do box, cara, ele abrindo o box era uma coisa fantástica. Ele, o carro veio na época, ele veio acertado com 526 cavalos, se eu não me engano, só que as pontas de eixo eram originais, e Brasília exige muito de tração para virar tempo. Então toda vez que ele vinha com a com tração, pá. E eu lembro que nesse final de semana eu usava uma turbina Biagio no Voyage e ela quebrou. E eu falei assim pro mecânico dele, Marcelo, pode tirar as pontas disso do meu carro aqui, ó, do Voyage. Ele, irmão, vai quebrar. Eu falei, vocês fizeram uma viagem dessa, eu não pude dar uma volta aqui preste no carro? Pode tirar as pontas de eixo. Quebrou. E ele não conseguiu dar a volta rápida. Esse foi meu contato com o Gol nesse final de semana. Passou um tempo. Em 2013, Jacarepaguá perdeu o autódromo Rio de Janeiro e esse carro ficou encostado. O autódromo mais próximo dele era de Interlagos, que era, né, São Paulo, era bem longe. Então a logística para ele já era uma coisa mais complexa. Tinha que arrastar o carro, porque o carro não rodava mais na rua. Rodava de uma rua para outra, para uma quadra, só para dar uma movimentada no carro, mas pegar uma estrada era inviável. E o carro foi sem utilidade, né? Não valia a pena desmontar o carro para aquilo. Então um trabalho, um esforço tão grande, todo esse rebuild, coletor Tet Racing,
desenvolvimento do carro, dinamômetro, turbina HX40 montadinha, cabeçotão feito na ProReds, câmbio com engrenagem escalonada, ele, ó, o cara assim, assim, assado. Eu quero essa engrenagem de primeira, essa de segunda, essa de terceira, essa de quarta, essa de quinta, escalonou tudo. Pensando no giro do carro, o carro girava 8.500 RPM, no AP 8 válvulas. E aí ficou, perdeu o sentido de desmontar tudo. Ele chegou aí pra arrancada, mas não é a pegada do cara. Ele anunciou o carro no Octane por R$45 mil na época, era muito dinheiro. Era muito dinheiro. Na verdade, R$45 mil ainda é muito dinheiro, né, hoje. E na época, ele pediu esse dinheiro, eu vi o anúncio, poxa. Até que, na véspera do meu casamento, em 2014, acho que foi papo de março, no anúncio do Octane, onde ele vendia o carro, eu soltei a piada, se eu tivesse dinheiro. E ele falou assim, eu faço Casas Bahia pra você. Cara, na véspera do meu casamento, cara, não é possível, não tem condição de eu comprar um carro desse. Eu peguei uma calculadora rápida pra cara, se ele fizer uma parada dessa pra mim aqui, eu acho que eu assumo. Só que, cara, eu já ganhava, já não tinha tanto salário em condição de manter o próprio Voyage, eu tinha outro carro, que era um ZX Dakar, meu carro de dia a dia. Eu tava na véspera do meu casamento. Apartamento, compra de dia, paguei casa, não tinha condição. Pagar festa, não tinha condição. E aí, eu conversei com a minha esposa. Minha excelentíssima, eu conversei com ela e ela falou assim, beleza, você pode trocar de carro, só que você tem que vender o Voyage. Vende o Voyage e compra o Gol. Não, mas os dois, ela falou assim, se você quiser, beleza, mas você vai se ferrar. Então, vende o Voyage e compra o Gol. E assim eu fiz. Por incrível que pareça, eu não passei 15 dias com esse carro anunciado e vendi. O meu trato com o Lambert foi o seguinte, quando a gente começou a negociar, ele falou assim, cara, eu quero R$25 mil no carro. Eu, irmão, R$25 mil nesse carro? Cara, eu tenho que me descabelar, fazer alguma manobra, alguma coisa que eu tenho que adquirir esse carro. Eu tinha umas contas a pagar e eu falei pro Lambert, eu sei, vou te dar 18 mil agora e os 7 mil depois, daqui a um ano. Eu não vou te dar parcelado, eu vou te dar daqui a um ano. Aí ele, irmão, que proposta louca. Eu falei, cara, se eu te falar que eu vou pagar R$500 por dia, eu não dou conta. Se eu te falar que eu vou pagar R$1.000 por dia pra você, eu não vou dar, por dia não, por mês, eu não dou conta. É melhor eu ser sincero ou te enganar? Aí, cara, eu vou conversar com meu pai aqui, porque era conta de eu pagar os minhas dívidas do casamento quando acabasse. O casamento, eu consegui renovar algumas linhas de crédito e conseguia pagar o cara. E assim fechamos o negócio. Por incrível que pareça, ele aceitou. Nós tivemos pouquíssimo contato pessoalmente. Mano, toma aqui os 7 conto. Negócio fechado, o negócio tá finalizado. E o carro só foi pro meu nome depois que ele pagou o que eu terminei de pagar. E até hoje eu tô com o carro, me divirto. Segue o depoimento dele aí pra vocês terem uma ideia do que ele achou dessa negociação. Bom, galera, vou tentar contar a história do Gol aí, quando foi meu, rapidinho. Agradecer o Kiko aí a oportunidade de participar aí dessa história. Cara, o Gol, um amigo meu tinha uma construtora, e essa construtora tinha meio que um faz-tudo, e o Gol era o carro desse faz-tudo dele. Um belo dia o Gol foi roubado, e aí o Gol apareceu todo depenado e tal. Esse meu amigo levou pra oficina, na época a M2, que a gente mexia. Queria montar pra track day e tal, o autódromo aqui do Rio tava bombando. O dono da oficina tinha um Golf GTI, que é o Marcelo, da M2 Racing. Então já saiu do Léo, que era o primeiro dono, pro Marcelo, que montou na fase que depois eu peguei o carro. Na época, isso foi 2009, 2010. 2009 eu estava correndo de Fórmula 3. E aí, 2010, eu queria continuar andando de alguma coisa. O Marcelo, que pegou o golzinho, ele queria montar uma caravana de arrancada, alguma coisa assim. E aí, na época, eu tinha um Civic SI, que eu não queria futucar tanto. E o golzinho entrou aí como, enfim, projeto, a gente começou a fazer. O carro foi recordista lá em Jacarepaguá, virou 1.26.4. Foi aí o tração dianteira mais rápido na época. O recorde anterior, eu acho que era 29 baixo, a gente virou 26.4 e foi um recorde que durou até quase o final do autódromo. O Bruninho aí de JF, que tinha um Civic SI Turbo, acabou depois batendo no final de 2013 ou 14. Cara, em resumo, depois dessa época aí que o Gol acabou virando o tração dianteira mais rápido, ele esteticamente ainda não tava longe do que eu gostaria, então eu parei o carro para dar um banho de tinta e melhorar algumas coisas, né? O carro ganhou um banho de loja, um banho de estética e também a ideia era que ele ficasse mais rápido, né? Isso já foi início de 2013, foi quando o autódromo aqui do Rio estava prestes a acabar. A gente acabou fazendo um evento teste do carro, um shakedown no Octane,
de 2012, eu acho, final de 2012. Que, inclusive, eu acho que o Kiko veio assistir. É, a gente já falava sobre o carro, porque ele tinha o Voyage. E eu acho que ele viu o carro pela primeira vez ao vivo e tava bem bonitinho, assim. Foi assim que ele ficou pronto. É, depois a gente foi andar em Interlagos, mas não foi bom. Tava com problema na Hostgate, tava cuspindo óleo, algumas coisas que não estavam bem legais. E acabou acho, virando 1,59 Interlagos, que na época era um tempo razoável. É, mas eu acho que era um carro aí pra virar na época 53, 52, alguma coisa. E aí nessa época o autódromo tava praticamente, enfim, destruído. É, o Gol tava um carro já muito extremo pra andar na rua, né? Não tinha como pegar a estrada, alguma coisa assim. E a M2 Racing acabou acabando. E aí durante uns 6 meses a gente meio que mexia no Gol na garagem aqui da minha casa. É, muito pontualmente, tinha que alinhar a agenda, né? A gente perdeu esse timing aí de oficina de conseguir continuar desenvolvendo o carro. Então aí foi um alinhamento de vários fatores, né? Tipo, sem autódromo no Rio, o Gol mais difícil pra pegar a estrada. É, a galera que não era tão empolgada na época com cegonha, essas coisas. Eu tava sem uma mão de obra focada no carro, como sempre foi nesses 2 anos e meio, 3. E aí eu anunciei o carro. E aí logo no início eu comecei a conversar com o Kiko. É, eu lembro que eu anunciei por 47, 48 mil, que era um valor alto, sim. Mas, porra, tentar diminuir o prejuízo, né? Eu certamente gastei bem mais que isso, mais que o dobro, talvez. E, enfim, tive que, né, ir tentando abaixar o valor. Como eu sabia que era um carro já bem futucado, um carro focado, eu tava com um receio de vender pra alguém que entendesse do riscado, né? Então, um cara que soubesse usar o carro, né? Não dá pra acelerar em ondulação, não dá pra acelerar de frio, não dá pra, enfim, fazer o uso aí de um daily, de um carro alugado, que ia ser dor de cabeça pra mim. Então eu tentei ser bem criterioso com o comprador, né? Pra ser, sim, é um cara do ramo, é um cara que vai desenvolver o carro, é um cara que vai manter o projeto. É, carro Fórmula 1 quebra, carro de corrida, de track day vai quebrar. Mais ou menos aí depois de um mês que eu anunciei, um mês e meio, a gente começou a conversar. Ó, dia 29 de maio de 2013, eu anunciei o carro. No mesmo dia, 29 de maio. Olha a mentira aqui. Ah, se eu tivesse. E eis que no dia 12 de junho, passa a conta que essa maconha é minha. O cara é brabo, hein? Até ele me lembrou um episódio que a gente vinha perguntar, cara, se o carro bebia muito na estrada, se... Enfim, umas perguntas sem noção, assim, que, cara, né, eu tinha que vender pra, de fato, alguém que fosse continuar o projeto. E foi o que aconteceu, né? O carro aí cada vez mais orientado pra pista e já evoluiu muito. Todo track day que rola aí, Distrito Racing ou MBR, eu dou uma olhadinha, mas passo perto, passo longe pra não ficar com saudade. Agradecer aí o Kiko pelo convite. É, acho que hoje o carro tá fazendo jus aí à história dele. Sempre foi um carro rápido aqui em Jacarepaguá. É um carro, eu sei que é rápido em Goiânia. Brasília, eu espero que quando voltar seja tão rápido quanto. É, acho que é isso, pessoal. Abraço aí pro Kiko, acelera. E toma cuidado aqui com o Evo, que parte do Gol virou turbina e coilover do Evo. Na verdade, eu tenho que tomar cuidado, né? Porque o Evo é manco e se o Golzinho vier atrás, eu tenho que dar seta. Beleza? Parabéns aí, cara, e continua aí contigo a bola agora. Valeu. Todo santo dia eu assistia o mesmo vídeo, que era a volta rápida do Lambert, do P1, em Jacarepaguá, quando ele quebrou o recorde de tração dianteira.
cena é insana. Cara, o carro quando chegou no Brasil foi uma coisa, tipo, pra mim, meu irmão, sabe, foi fantástico. E eu lembro que meu pai foi que me ajudou a comprar o Voyage. E quando eu falei pra ele, pai, vendi o Voyage, eu tive 13 anos o Voyage, né? Como assim? Tu vai vender o Voyage pra quê? Não, pai, tá chegando um carro novo, trocando de carro. E meu pai ficou felizão, né? Pô, você tá trocando de carro por um mais novo e tal. Aí quando o Golzinho chegou, velho, encostei o carro na garagem, meu pai não tava em casa ainda. Quando o Golzinho chegou, meu pai olhou pro carro assim, você trocou o Voyage nisso, sabe? Olho brilhando, carro quatro portas. Meu pai não tinha reparado o inteiro dele ainda. Um carro quatro portas, rodona amarela, dura, dourada, bonitona, o carro brilhando, que era branquinho, tinha acabado de sofrer uma reforma, né? Meu pai, pô, meu filho, parabéns, que bom carro bonito. Eu falei, é, pai, entra no carro aí. Quando meu pai abriu a porta e afundou no banco, ah, meu filho, eu não acredito nisso, ah, que não sei o que. Eu falei, não, pai, dá na partida aí. E o escape do Gol sempre foi o cotoco, acaba no câmbio ali, ó, aquela barulheira, pra, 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 desigual na chapa, você não tem jeito, rapaz, eu não sei o que. Saiu do carro, meu pai nunca andou comigo nesse carro. Não porque ele não gosta, ele sabe que, na verdade, ele não gosta, né? Ele não acha legal, mas ele não é o perfil dele. Meu pai nunca foi de corrida, nunca foi de velocidade, então, ele até hoje ele pergunta onde que eu aprendi essa questão de participar de corridas, porque na família não tem ninguém, na minha filha não tem ninguém, eu que fui o marco zero, na verdade, disso. Espero que meu filho continue. É, assim que ele chegou em Brasília, ele veio pra oficina em qual eu era cliente, nós fizemos uma pequena revisão no carro, checamos correias, óleo, fomos a primeira andada em Brasília, tá aí a primeira andada que eu tive no carro. Essas primeiras voltas aí, a gente tava fazendo shake down, conhecendo como é que o carro comportava sem embreagem. A injeção eletrônica dele ainda era a primeira injeção eletrônica da linha da Feltech, só que o carro já tinha engate rápido, não podia trocar embreagem sem marcha sem embreagem. E eu fui testando isso, conhecendo, até que na primeira volta do carro eu virei 2.28. E engraçado que na volta de 2.28, olha essa cena, esse take. O carro jogou a traseira, não é porque ele era traseiro, é porque ele tinha um problema de respiro do motor, ele jogava muito óleo pra fora. E quando ele jogava muito óleo pra fora, ele jogava óleo literalmente nas rodas traseiras. E essas jogadas de traseira que eu dava em Brasília, não era porque o carro era traseiro que eu tava controlando, é porque era óleo literalmente na roda traseira, ele vomitava muito óleo. Pois bem, andamos o carro, descobrimos problemas e fui pro nosso segundo evento no Autódromo de Brasília. Segue a minha volta rápida.
essa foi a andada do carro. Eu fui recordista por um tempo tração dianteira. Na verdade, foi uma coisa meio que fora de lógica, um Gol virar esse tempo em Brasília. Mas não durou muito tempo, não. Um amigo nosso, Plauto Lins, de Curitiba, ele tinha um Polo GTI, 20 válvulas, 1.8 turbo, que é uma coisa raríssima de ver no Brasil. É, duas portas. Olha só que gracinha esse carro. Ele virou na mesma casa de segundo, só que ele virou 2.23, 2.238. Ele tava de Slick Yokohama. O Plauto é piloto de... Já foi piloto de GT3, já foi piloto da Mini Cooper, da Mini Cooper Challenger. Então ele tinha muito mais experiência e com certeza ele baixaria muito mais se ele andasse mais um pouco com um Polo. Aí foi a última andada em Brasília e a gente foi pro Velocitar. Esse preparador, a visão que ele tinha, não entendo, não estou falando mal, tá? É só questões de falta de experiência. Mas a visão que ele tinha, quanto maior fosse o caracol, mais potência o carro tinha. Só que para circuito isso não tem efeito positivo. O lag acaba atrapalhando muito a tomada de curva, essas coisas. Por isso que carro de track day não precisa de pode ter uma turbina muito grande. O carro veio do Rio de Janeiro com a caixa quente 0.58. O preparador, ele tinha percebido que a caixa quente boa que eu tinha de reserva era uma caixa quente 1.06. Por falta de experiência, pelo amor de Deus, eu sempre fui muito prestativo, sempre corro bem atrás das coisas, só que no conceito que não se aplicava aos carros de circuito. E acabou que foi bem frustrante a ida ao Velocitar, porque o Velocitar tem muitos trechos de baixa, e eu não conseguia aproveitar a potência que o carro tinha. Ele deu aí, tá aí no dinamômetro, 420 tantos cavalos a 7.000 RPM, e aí eu não tinha o proveito disso. Perceba que a linha, ela demora para subir quando sobe uma vez, e a linha de potência, né? Isso não é aproveitável para um carro de circuito. Então a gente... E aí nesse track day foi legal, porque eu precisava de girar muito para ter a potência que eu precisava. E aí onde o carro me dava mais óleo. Eu tive mais um problema que eu tive lá no Velocitar. Só que no final do evento eu falei: tira 1 litro de óleo desse carro aí. Não, tira 1 litro de óleo desse carro. Se quebrar, quebrou. Mas eu vou dar minha volta e eu tenho que virar tempo nesse evento. Todos os carros de tração dianteira, eu era um dos últimos de tração dianteira, porque eu não estava conseguindo dar uma volta boa. E quando eu começava a dar a volta, a esquentar o carro, dava a volta boa, ele começava a vomitar óleo e ficava enguiado, escorregava, literalmente. Ele tirou 1 litro de óleo, parou de vomitar o óleo, né? Não é uma volta boa ainda para aquele carro. Na época eu virei uns 57 alguma coisa. Poderia ter baixado mais, aquela sensaçãozinha. Eu preciso de voltar lá. Mas eu virei uns 57, acabou que eu fui P1 FW dele nesse evento. Meu carro foi bem criticado na época, porque tava vazando muito óleo na galera ali e tal. Mas faz parte da zoeira entre os amigos e tal, então... E foi um aprendizado, né? Quando eu cheguei em Brasília, eu resolvi andar com 1 litro de óleo a menos. Só que, nessa de andar com 1 litro de óleo a menos, quando a gente voltou pro Brasil, na verdade, pra andar em Goiânia. Olha o que acontece em Goiânia. Nessa época eu estava sem preparador, eu tinha decidido fazer meus upgrades e seguir carreira solo. Eu segui carreira solo, troquei, tirei a caixa quente 1.06 e botei uma 1.70. Eu comprei uma nova 1.70 e coloquei, que é o que condizia com a turbina HX40 da época. E troquei o óleo do carro e falei assim: rapaz, vou tirar 1 litro de óleo desse trem aqui, vamos ver o que dá bom. E fui andar com 1 litro de óleo a menos. Não podia dar coisa melhor, né? Como eu fui carreira solo, rajei o motor do carro e enfim. Precisei de um novo preparador que entendesse dessa parte técnica de carro de circuito. E aí foi quando eu fui chegando bem, porque é o seguinte, a oficina que meu carro tá hoje, você não chega chegando. Você tem que conquistar o preparador, tem que mostrar pra ele por que você quer fazer o carro com ele, porque é muito demandado, sabe? Ele é muito demandado. Tinha um amigo meu, o apelido dele é Piu Piu. É Pipiu, na verdade. O Davis, que também mexe com mecânico, mexe com preparador, só que ele não tinha oficina. E ele topou desmontar o carro comigo. Nessa época eu já tinha feito o upgrade do carro, já tinha colocado intercooler, que o carro não veio com intercooler. Eu coloquei intercooler, botei FT400. Eu consegui fazer com que o David me ajudasse a desmontar o motor. E consegui fazer com que o Luciano, da Autotec, que é meu atual preparador hoje, a montar o motor do Gol. Eu comprei um eixo novo, mandei ele fazer o motor. Ele revisou as peças do cabeçote e tal, que é um cabeçote feito pela ProReds. Válvula Machita, Command 350T 296, pra alta, pistão 2.0, o carro é bloco alto, é biela longa. Depois que o Luciano fez o motor do carro, a gente passou em dinamômetro, fez outro acerto, o carro mudou da água pro vinho de um jeito que vocês não têm ideia. Ele parou de vomitar, não vomitava mais óleo. Segundo o Luciano, o carro tinha 17 milímetros de folga do pistão do cilindro. No processo de dilatação do pistão,
sobrava espaço para passar um dedo e vomitava óleo. Equalizamos as medidas dos cilindros dos pistões, virabrequim novo, motorzinho revisadinho, justinho, pau nas cabritas e começando aí em Goiânia, foi só sucesso. Só que os resultados de Goiânia eu vou deixar para vocês no segundo episódio do vlog do Legol, porque tem bastante conteúdo legal para andar. Carona com os amigos, quebra de recorde pessoal, que foi uma volta ridícula. Depois eu fui para Curitiba, onde foi o primeiro MBR, Meet Brasil Racing. O patrocínio que eu ganhei de um amigão para fazer o Santo Antônio. Não tem muita história para contar. Nesse período cronológico, a gente ainda tá em 2015, tá? Estamos em 2020. Então eu vou contando para vocês alguns procedimentos que eu fiz no Legolzinho e que, se Deus quiser, vai ficar de aprendizado para você que quer montar um golzinho turbo de track day. Beleza? Galera, a de sempre. Like, se liga no nosso canal, comenta, curte, compartilha e é nóis. Distrito Racing é agora.